E vamos já direto ao município de Vaiporã. Prefeito Miguel Amaral está na linha com a gente para trazer aqui as informações. Vamos tentar um contato aqui com o prefeito. Miguel Amaral, primeiramente, boa tarde. Boa tarde, Grimal. Boa tarde aos ouvintes da Rádio Nova Era. Prefeito, a participação aqui dentro do nosso informativo Nova Era, trazendo aqui as informações. E sempre, né, apesar aí da pandemia, das dificuldades, a semana é sempre movimentada quando a gente está falando aqui de obras, de ações e de programas, né, prefeito? Oh, graças a Deus, Berimbau. Nós estamos muito contentes hoje, inclusive, porque nós iniciamos a última etapa da Estrada do Ouro Verde. Acho que faltam ali em torno de 600 metros. E amanhã será concluído esses 5,8 quilômetros de estrada, que é o acesso de Vaiporã, um novo acesso ao município de Vaiporã, ligando ali o cemitério municipal até a rodovia PR-466, lá na Estrada do Ouro Verde. Então, nós chamamos Estrada do Ouro Verde, próxima à comunidade do Ouro Verde. E isso é uma conquista histórica, né? Porque é uma obra de próximo de 5 milhões e meio de reais, que vem agora a ajudar muito o transporte agrícola, a entrada dos municípios que estão mais a centro-oeste de Vaiporã, no caso Manoel Ribas, Arapuã, Ariranha, Cândido de Abreu, Nova Tebas, Pitanga, esses municípios que vêm aí Vaiporã, as pessoas vêm aí Vaiporã desses municípios, vão ter um acesso novo. E ela também se transformou, né, Berimbau, numa ciclovia importante, né? Os ciclistas de toda a região estão vindo pedalar lá. Também é um atrativo histórico, com uma paisagem belíssima, e a gente sabe que essa estrada vai marcar toda a nossa gestão, porque é um grande trabalho, né, Berimbau? Quero agradecer ao nosso governador Ratinho Júnior pelos recursos, ao Sandro Alex, da CEIU, Secretaria de Estado da Infraestrutura e Logística. Inclusive, ele vai estar aqui amanhã em Vaiporã para fazer visita a essa obra belíssima, e aos deputados estaduais nossos, que sempre nos ajudam, o Alexandre Cury, o Artagão e o Traiano, que nos ajudaram em todas as obras aí na nossa gestão, né? Tem um cidadão que é aí do município de Vaiporã, mandou uma mensagem pra gente aqui lá do Jardim Porã, saída ali para Irã do Ivaí. Ele disse que ali tem um asfalto que foi feito, tem a pedra irregular saindo para Irã do Ivaí, que ficou excelente, faz aqui um elogio. E ele disse que o prefeito já teve lá, acho que com o vereador, por conta de uma lombada que eles estão pedindo lá. Ele falou que você tem alguma previsão, prefeito, da construção dessa lombada? Ah, claro, é assim, não, exatamente o local, não me lembro, até faço questão que esse cidadão faça contato com a gente, né? Mas a questão das lombadas, dos quebra-molas, que são conhecidos popularmente, nós temos pedido para colocá-los no município inteiro. A gente sabe que todas as questões de trânsito no município estão com problema, porque a Polícia Militar não faz o trânsito mais, ela faz hoje a segurança da população. E o trânsito não é um fator, então nós temos que analisar, nós estamos trabalhando para a criação de uma guarda municipal, e estamos pensando em como segurar o trânsito sem encher a cidade de quebra-mola, né, Berimbau? Nós estamos dando preferência de fazer quebra-mola na frente de hospitais, creches, na frente de escola, né? Mas nós precisamos trabalhar na conscientização dos motoristas e nós estamos vendo como fazer isso aí. Até peço esse cidadão, entre em contato aqui com a prefeitura, para que a gente discuta essa questão desse quebra-mola que ele está dizendo aí, tá bom? Ele até encaminhou aqui mais alguns detalhes, depois eu encaminho aí no WhatsApp. Isso, aí do prefeito, não... o telefone dele, mais dados também, para que o prefeito possa também fazer esse contato. Prefeito, em relação à Covid-19 aí no município de Ivaiporã, nós tivemos um aumento grande de casos, depois deu uma cessada, ontem confirmaram mais 20 casos, alguma preocupação maior com isso, prefeito? Sempre, né? Nós estamos muito atentos, mas assim, nós, graças a Deus, já estamos com as notícias de que logo vamos ter a vacina. O problema é que a população, ela não pode descuidar, como aconteceu já no passado aqui em Vaiporã, e houve um avanço muito grande. Inclusive, esses números, tiveram dias aqui que nós não tivemos nenhum caso, mas ontem eu acredito que foi um grande número de casos. 20 casos são muitas pessoas. Nós estamos com grande recuperação, muitas recuperações, né? Hoje, ativos, nós estamos em torno de 80 casos ativos. Então, né, esses casos que estão sendo monitorados nas suas casas, é importante que a população fique atenta, porque nós não temos como segurar um grande avanço de uma doença dessa que ainda está sem a vacina. Então, convivendo com as limitações, as restrições, né? E cuidando para que não venha ter
um grande número de casos, né, Benimbal? Então, nós não temos dizer para a população, estamos tranquilos? Não, não estamos. Nós estamos alertas e pedir para a população que fique alerta, que use máscara, que cuidado com os contatos, com viagens, porque o mundo continua aí, ó. Se você, as pessoas ficam dizendo, ah, isso é política, mas se você olhar os Estados Unidos, que é uma nação que está 100 anos na frente de todas as nações do mundo, todas, eles estão cuidando, é sinal que o vírus não é brincadeira. Então, às vezes, muito me admira as pessoas falando que é coisa de prefeito, que é coisa de presidente, que é coisa de governador. Na verdade, a saúde pública é uma questão da humanidade, de todos nós, né? Prefeito, então, a gente precisa que a população esteja alerta com a gente. E quando nós tivemos a elevação aí chegando a quase 200 casos, alguns acreditam que esse foi o momento de maior dificuldade da pandemia para o município de Vaiporã, e o importante disso é que não faltou hospital, não faltou atendimento para a população. O município tem feito a sua parte nesse sentido, e o governo também, né? Ah, graças a Deus, né? Nós contamos com a ajuda aí do governo federal, que mandou recurso, mandou também ajuda para a queda da receita, porque as pessoas pensam, vem todo o dinheiro só para a Covid. Não, a receita caiu. Então, se o município perdeu receita, o governo deu para cobrir a falta, não deu com sobra, né? As pessoas, não sobrou dinheiro. Mas o governo do estado, o governador Ratinho Júnior, com muita responsabilidade, o secretário de Estado da Saúde, o Beto Preto, está fazendo um trabalho espetacular. Tanto é que o Paraná é exemplo aí no Brasil. Por mais que as pessoas reclamem, nós estamos vencendo. E se Deus quiser, vamos passar. Você veja que a atitude bonita do governador já separou recurso para compra de vacinas. Então, quando nós tivermos as vacinas, que as pessoas estiverem protegidas, né, a vida vai voltar ao normal. Mas mesmo assim, lembrando que é um vírus perigoso, traiçoeiro, que tem roubado vidas importantes das famílias aí, né? Prefeito, eu estou observando aqui até na nossa página na internet, aqui através do site da rádio, o blog do Berimbau, também na página da Prefeitura de Vaiporã. Dessa semana, várias matérias, tem aqui informação de pavimentação com pedra irregular, asfalto que avança, entrega de obras, são conquistas importantes e elas continuam ocorrendo, né? Olha, Berimbau, nós estamos fechando aqui, são 42 ações entre inaugurações, obras concluídas, que nós pretendemos deixar prontinha para a população. Dentre elas, agora estamos fechando a Estrada do Ouro Verde, né, que muitos torciam para que não acontecesse, né, acho que é um sentimento estranho que a gente vê das pessoas, torcendo para não acontecer. Então, amanhã, eu acredito, no máximo sexta-feira, finaliza o trecho de 5,8 quilômetros. E amanhã nós vamos receber a visita do Sandro Alex aqui, né, e porque ele vem para conhecer a rodovia e liberar 100% do nosso trevo, para a construção do trevo, né? Então, é importante isso para Ivaiporã. Então, é uma alegria muito grande receber ele, os deputados, eu acredito que vem, o Alexandre Cruz já confirmou, os dois deputados, o Traiano e o Artagão não confirmaram, mas nós esperamos amanhã o nosso secretário de Estado conferindo essa nossa rodovia importante, e definitivamente dando largada na construção do trevo, primeiro trevo da história de Vaiporã, 58 anos do município, que vai ser 100% dentro dos limites do município. E os outros dois trevos estão dentro das divisas de Jardim Alegre, mas agora nós vamos ter esse trevo, que é uma obra belíssima, aprovada pelo DR, e Vaiporã vai receber esse trevo, né, Benimbal? E essa semana, Benimbal, nós recebemos aí mais equipamentos, recebemos trator de esteira, pá carregadeira, veículos, né, para o programa Lixão Zero, né, a gente assinou com o presidente da República em fevereiro, e os recursos já estão na conta e já estão chegando os equipamentos. São 3 milhões e 800 mil reais de investimentos em Vaiporã, na melhoria do atendimento do aterro sanitário. Você tem noção, a cooperativa de reciclagem vai passar de 20 recicladores para 40 pessoas. Vamos melhorar, vamos distribuir sacos de lixo, cestos de lixo, para a população melhorar, a separar a compostagem, vai chegar a triturador de galhos, para que quando a gente cortar as árvores, a gente triture os galhos das folhas e já faça adubo para o campo, para as hortas, para os jardins. Exato, prefeito. E
uma informação que foi divulgada semana passada, até o prefeito Furlan, alguns deputados, como os deputados aí que representam Ivaiporã, divulgaram uma licitação que estaria em curso para a duplicação aí da PR-466 passando aí por Ivaiporã. Com esse novo trevo, nós temos aí também o avanço aí do parque industrial, então é uma perspectiva positiva para Ivaiporã, né? Olha, Berimbau, só para você ter uma noção, você pode perguntar nas casas de materiais de construção de Ivaiporã. Está faltando material de construção. Ivaiporã está construindo muita coisa, as casas particulares. Está faltando o tijolo, né, para você ter uma noção. É, tanto que é o avanço da história de Ivaiporã no crescimento da economia do município, que tem um hospital agora regional, padrão nacional, funcionando, que tem a Sanepar investindo 37 milhões de reais aqui nesses próximos 2 anos. A cidade está fazendo esgoto sanitário. Então, a cidade está pulsando, graças a Deus, né? E isso acontece porque, graças a Deus, o trabalho da gestão, da administração municipal, a prefeitura tem trabalhado com respeito ao comerciante, com respeito à população, né? Dando dignidade no atendimento. É isso que as pessoas querem. Eles querem o espaço para trabalhar. Eles não querem uma prefeitura que fique impondo e pressionando, né? Eles querem uma prefeitura parceira. E é esse o trabalho que nós temos feito, né, Berimbau? Sendo parceiro da população. E realmente é quem manda no município. Não é o prefeito, ele é um gestor. Ele tem que fazer o trabalho dele atendendo os interesses do município, em primeiro lugar. Exato, prefeito. Mais algum recado aí para a comunidade? Fica à disposição. Vou agradecer você pelo espaço aí. E amanhã nós estaremos recebendo o nosso secretário de Estado, o Sandro Alex, e a comitiva do governo, o Alexandre Cury já confirmou a presença, para que eles conheçam essa obra belíssima, que é Ouro Verde, uma obra que, assim como o quartel do Corpo de Bombeiros, que vai ficar pronto agora no final do ano, em novembro, também o hospital regional, vai por aí, entra no primeiro mundo aí de obras de excelência. Essa obra de acesso vai por aí, é o terceiro acesso de Ivaiporã. É um acesso à área urbana de Ivaiporã. Ele é uma obra que foi esperada há muitos e muitos anos aí pela população de Ivaiporã. Que hora que vai ser a visita das autoridades? Olha aí, está prevista por volta das 14 horas, 15 horas mais ou menos, tá bom? Tá bom, prefeito. Obrigado aqui e parabéns aí pelo trabalho, tá bom? Um abraço, até mais. Aí falamos então ao vivo aqui com o prefeito Miguel Amaral, direto do município de Ivaiporã, trazendo aqui pra gente várias informações, falando aqui de vários temas, e amanhã algumas autoridades do estado que estarão no município de Ivaiporã, principalmente aí para observar essa obra então aí do Ouro Verde, e tem também o trevo, né? O trevo que será construído. Tem o trevo que dá acesso secundário a Ivaiporã, tem o trevo principal lá da Ladislau Gil Fernandes, da Sexta Companhia Independente, e vai ter agora um outro trevo lá próximo ao posto Ouro Verde, né? E esse trevo será o trevo, um dos trevos principais, porque será de fato o trevo que estará realmente dentro do município de Ivaiporã. E aqueles outros dois trevos, eles estão, na verdade, dentro do município de Jardim Alegre. 12 horas, 32 minutos.